Let Hulk do this. I am Diana of Themyscira. Only the seas concern me. What's up? I am Iron Man. Time to swing into action. Galera, antes de começar o vídeo, é importante que você deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações, hein? Valeu! Salve, rapaziada! Beleza? Ramon no Foco falando. Estamos de volta aqui no GTA V com o desafio dos heróis, galera. E hoje os heróis terão que fazer um desafio aí, estilo os mapas aí do Fall Guys, galera. Terão que fazer essa mega rampa gigante aí com umas bolas sinistras que vão cair ao decorrer da subida, galera. Vamos ver qual vai ser o herói vencedor desse desafio de hoje, hein? E antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, marque o sininho, galera. Não perca nenhum vídeo, galera. Portanto, que você marque o sininho, não deixe de perder nenhum vídeo, galera. Vê se o sininho está ativo, porque o YouTube não está entregando as nossas notificações, valeu? E agora chega de papo e vamos pro desafio. E chegamos ao final de mais um desafio dos heróis aqui no canal, galera. E o vencedor de hoje foi ele, galera. Aquaman conseguiu chegar em primeiro lugar aí. Em seguida veio ele, o Iron Man, galera. Chegou em segundo colocado, valeu? E depois chegou ele em terceiro colocado, o Spider-Man, o Homem-Aranha, galera, valeu? Hoje foi um desafio bem rápido aí, bem legal pra vocês aí, um estilo Fall Guys, valeu? Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar nos próximos vídeos. Vou ficando por aqui, valeu? Falou!